Hoje nós vamos aprender o sinal de floresta. Você sabe onde fica localizado a maior floresta do mundo? É isso mesmo, no norte do Brasil. Ela possui 7 milhões de quilômetros quadrados. O sinal de floresta é muito fácil. Vamos fazer com esse braço o desenho de uma árvore, esse braço aqui de apoio, e esse aqui vai ficar fazendo o desenho de uma árvore. Não parece mesmo? Olha os galhos. Os dedos parecem o galho da árvore. Em floresta, nós vamos repetir várias vezes essa árvore, assim, ó. Uma mão, outra mão, troca de mão, várias árvores. Então, este é o sinal de floresta.